Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal que eu particularmente estou amando trazer pra vocês. E hoje nós vamos começar a mudança, né? Já tem aqui plástico bolha. Eu fui na loja, comprei essa caixa aqui que é o tamanho que eu posso despachar no avião. E também comprei plástico bolha. Tchau, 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 tchau! Um negoção de plástico bolha, que a maioria das coisas que eu vou colocar aqui são coisas que quebram, tipo aqueles copinhos ali em cima, tá vendo? E também comprei uma fita que chama lock. É tipo um cadeado. Aí é o seguro pra caramba, entendeu? Como vai no aeroporto, essas coisas, eu prefiro fazer assim. Vamos lá, vou mostrar algumas coisas que eu vou colocar aqui na caixa com vocês. E vai ser muito legal, porque quando eu estiver no Brasil, eu vou abrir essa caixa com vocês também. Então, acompanhem. Então, gente, o primeiro item que eu vou embalar são esses copinhos aqui, que é o Batman, né, Mulher Maravilha. Eu comecei a colecionar copo de shot, mas aí eu parei no terceiro, entendeu? Mas vou embrulhar pra levar pro Brasil, né? Já tô colocando aqui no plástico bolha. E eu acho que vai ser uma das primeiras coisas que eu vou colocar na caixa. Eu tava na dúvida entre levar essa bota ou não, mas é uma bota tão cara, né? E é tipo cor. Aí a Gabi falou, leva. Aí eu vou levar essa bota também. Tem um tênis aqui que é da Kate Spade com a Keds, então vou levar. Tem uma sandália aqui que é da Michael Kors, eu vou levar também. Tem muita coisa pra enfiar dentro dessa caixa, meu Deus. Então, gente, até agora tá ficando assim, ó. Tênis, bolsa, bota, salto alto, presente, kit banho. Todos os presentes que eu ganhei de Natal tá aqui dentro dessa caixa, entendeu? Seja o que Deus quiser. Gente, eu comecei a arrumar as caixas de mudança, mas aí eu esqueci coisas que eu quero muito colocar dentro da caixa já assim embaixo. Aí a gente veio aqui na Burlington comprar. Aqui na Burlington e na Marshalls. Onde a gente achar, a gente compra. Aí essa daqui é a Burlington e essa daqui é a Marshalls. Aqui tem lençol, gente, tipo, lençol bom de marca e barato, tá vendo? Tipo, é 40 dólares e tal. Mas eu vou pegar um king, né? Um king size, tipo esse daqui. Aí tem até da Ralph Lauren, gente, olha. Mas da Ralph Lauren tá meio caro, tá 70 dólares. Mas sei lá, vou ver, vou tentar achar um aqui. Gente, ó, eu pedi pra Gabi comprar na Target isso daqui pra mim, que são esses sacos, sabe, de compreensão. Num outro vídeo meu, vocês já tinham falado pra comprar isso. Eu vim pros Estados Unidos cheio desses sacos aqui, mas acabei perdendo no meio das mudanças tudo. Aí agora eu tô colocando algumas roupas aqui. Tipo, esse vestido, gente, eu trouxe do Brasil. Isso aqui eu trouxe do Brasil e não usei. Mas são peças, assim, que elas são caras, então dura bastante. Então eu vou levar de volta, porque provavelmente agora eu vou usar lá. Porque aqui não teve ocasião, né, com corona e tudo. E aí eu vou colocar esse saco aqui ali dentro daquela caixa com algumas outras coisas. Depois que suga o ar, ele fica assim, gente, tá vendo? Bem melhor já. Gente, eu refiz a mala. Eu coloquei aquele saco de roupa no fundo. Coloquei uma outra bota aqui. Comprei essa esse kit de toalha que eu comprei aqui. Coloquei esse kit de toalha que eu comprei da UGG. Paguei 8 dólares. E também coloquei esse kit de lençol que eu comprei lá, que eu queria muito, que é da Calvin Klein. E fora isso, eu coloquei as mesmas coisas aqui de volta. Eu só tentei reaproveitar mais o fundo. Até pra que as coisas que quebram vão ficar aqui em cima, tá vendo? Enfim, eu acho que vai ser isso, porque já tá bem pesada essa caixa. Aqui dentro dessa caixa, eu vou levar as joias que eu uso assim no corpo, né, que eu vou colocar aqui dentro pra despachar, porque eu não sou louca. Então eu vou colocar só as caixas mesmo dentro dessa outra caixinha aqui. Esse daqui é o progresso que a gente já fez até agora. Muita roupa pra doar, muita roupa mesmo, gente. Que pena, mas já tá cheia aqui a caixa também. Agora eu vou só limpar meu quarto mesmo. Nossa senhora, não sei nem como que tinha tudo isso aqui lá dentro. Gente, eu tô tirando tudo de dentro das caixas e colocando aqui dentro. Tudo, vou tirar tudo e colocar aqui dentro. Agora é a hora da verdade de pesar essa caixa. Ainda tem mais coisa que eu queria colocar aqui dentro, mas eu acho que ela já tá muito pesada. Então eu emprestei a balança da minha rosta e vou tentar pesar a caixa. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Dando 35,6 pounds. O máximo é 50. Tô cansada. Mas parece que tá muito mais pesado que isso. Mas não tá. Estou chocada em isso, porque eu ainda tenho muito pra colocar aqui dentro. Decidi abrir aquela mala que tinha fechado já em vídeo com vocês pra colocar tudo dentro desse saco bag, porque eu tenho certeza que todas essas coisas aqui cabem só de um lado. E essa mala aqui tá com 35 lbs aí, então tem muita coisa que eu posso colocar aqui dentro. Eu não posso perder espaço, gente. Eu não posso perder espaço. Vamos ver se funciona. Open. Ai,
funcionou, gente. Funcionou muito bem. Agora um lado da mala tá ainda livre, velho. Que maravilha. É isso, gente. Bem melhor. Ainda cabe umas roupinhas aqui do lado, ó. Uns negócios. Aqui. Esse lado aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz desse aqui. Vocês vão ver. Vai sobrar espaço pra caramba ainda. Acabei de tirar mais roupa de manga curta da gaveta, porque eu não vou mais usar, porque agora só vai nevar aqui. Então não tem porquê eu não guardar isso daqui já, gente. Eu preciso muito ter uma noção de se eu vou precisar comprar outra mala ou não. Apesar de eu estar achando que eu não vou precisar comprar outra mala, porque eu ainda tenho uma mala grande, uma carry-on e ainda tenho a minha mochila pra levar. Então são duas malas grandes ao total, uma pequena, uma caixa e uma mochila de costa. Então acho que a gente tá bem. Gente, as roupas elas estão tudo esturricadas. Isso aqui é tudo roupa de verão, sabe? Tem uns presentes aqui pro Giovanni, presente aqui também. Gente, mas assim, pelo menos agora, ó, tem muito espaço ainda, sabe? Pra colocar as coisas do lado, assim, fechou. Gente, vocês estão me perguntando se eu vou despachar a caixa no avião, se eu vou levar a caixa, não, ao invés de levar a mala. E sim, eu vou. Por quê? A mala, gente, ela custa em torno de 100 dólares, mais o valor pra despachar. E a caixa, ela custa 2 dólares, mais o valor pra despachar, que já não é barato, né? E, tipo assim, a caixa, ela tem, tipo, uma regrinha que você tem que seguir. Por exemplo, o total dela, lateral, tudo tem que dar 62 inches. E o peso dela é 50 pounds, igual da mala grande normal. E assim, gente, o único problema, o único contra de você despachar a caixa é que ela não tem rodinha, então a locomoção dela é mais difícil. Mas no aeroporto tem aqueles carrinhos que você pode alugar, tipo, por 5 dólares, colocar a caixa e vambora, entendeu? Como eu só vou usar a mala pra poder fazer a mudança pro Brasil, eu prefiro pagar 2 dólares numa caixa e usar o carrinho do aeroporto do que pagar 100 dólares mais o valor de despachar. Cada mala vai sair em torno de 100 dólares, 150 dólares. Então é isso, gente, pode sim despachar a caixa, você só tem que seguir regras. E bye bye! Gente, eu tô muito cansada, mas eu tô muito feliz que nenhuma das, nem a caixa, nem a mala deu excesso de peso ainda, tipo, nem tá perto de chegar. Então eu acho que eu não vou precisar comprar outra mala, que já alivia muito, porque a mala é muito cara. Enfim, por enquanto esses são os updates da mudança. Se você quer acompanhar mais, me siga no Instagram, só se inscrever aqui no canal que eu tô sempre postando um vídeo sobre isso. Comenta aqui embaixo se você quer mais vídeos desse tipo, dá like no vídeo, e é isso. Beijo, até a próxima. Agora eu vou dormir com os meus sonhos.